O que você quer para sua carreira daqui para frente, para sua vida profissional? Quais são os seus próximos desafios, seus sonhos aí? Eu quero tirar a certificação PSPO. Depois dessa certificação, eu vou ver ainda qual vai ser o próximo passo, porque aí eu quero me tornar uma agilista de verdade, né? Esse é o meu sonho. Tentar passar esse conhecimento para o maior número de pessoas possíveis e entrar já nessa seara de ser agilista e poder dizer, ah, eu sou agilista de verdade, mostrar para as pessoas, né, e passar, né, transmitir o meu conhecimento. E o que você acha que falta para sua vida ainda, para você poder chegar até se tornar uma agilista? A oportunidade para isso, né? Correndo atrás eu tô, mas eu sei que o meu momento vai chegar, né? A minha oportunidade vai chegar. E conta pra gente, Norma, rapidinho, só o que que você está estudando? Assim, a gente já sabe que você aprendeu o Scrum, né? Você se especializou no Scrum, já Kanban também, Product Owner também. O que mais que você tem aprendido aí? Tem muita gente que pergunta pra gente, tendências, o que que tá pegando, né? Quais são, o que que eu tenho que estudar amanhã, tal? O que que você tem estudado? É, Passar não é, de não dica aí. é, entre aspas, não é só isso, né? Não é só Scrum, Kanban, que também não é só, né? Isso já é bastante coisa, né? Mas eu estou fazendo curso de Design Thinking da MindMaster também, né? Ah, bacana. E em paralelo, eu estou fazendo gestão ágil também da MindMaster, né? Porque Legal. assim, o mundo de hoje é inovação, né? Então, e o Design Thinking está aí para isso, né? Para ajudar a gente a aprender como inovar, né? Então, a inovação não nasce do dia para a noite e sozinha, né? E a gente tem que estar sempre atualizado e buscando do que está vindo por aí.